Pessoal, essa feira é muito chique mesmo. Tem até café, né? Isso, hoje ele provou o chai latte, ele é um chá com especiarias indianas. Tem cardamomo, canela, gengibre, mel e leite. E onde é que eu posso comprar o café, o chai de vocês? No site www.cafesantamonica.com.br. Lá tem todos os nossos produtos para venda, qualquer lugar do Brasil, e tem todos os pontos de venda também. E vocês têm quiosques que fazem que nem aqui? Temos, nós temos muitas padarias, panificadoras que vendem o nosso café também. Nossa, então vem para a Feira Ópera, que também está bem legal. Você pode provar um cafezinho da Santa Mônica e ainda olhar todas as roupas no seu estilo de moda. Pessoal, com esse super desfile tá muito legal, mas já está acabando. Então se inscreva no canal, dê o like e coloque o sininho. Então,